povo gosta de casos bizarros. Mas a gente vai reagir. Deixa essa raposa da prefeitura pra lá, Chico. Aquelas terras são minhas. Que não dá pra tratar nesse assunto. Nós fizemos um contrato, eu já fiz o serviço. Eu quero combinar agora. O corretor sumiu. Agora teu ex-chefe vai te caçar. Então, não falei? Eles estão na Guiana, em Georgetown. Como andam as suas pesquisas? Umas coisas estranhas começaram a acontecer por lá.